E a gente tá bem ansioso agora, esperando, né? Falta um pouquinho só pra ela vir, pra ela estar aqui com a gente. Pra gente ver ela, então, né? Como ela vai ser. Poder pegar ela nos braços, né, Mari? Brincar. Conhecemos há 20 anos e depois de 10 anos a gente planejou muito a Mariana. A gente queria muito, é nosso grande tesouro, querida, fofinha. E agora, 10 anos depois, vem mais uma menina para nós, que as duas são a nossa vida, são muito importantes para nós. E a gente só tem a agradecer. E eu só tenho a dizer gratidão por tudo. Só gratidão. Agradecer a Deus, né? Por essas bênçãos. Encher ela de beijinhos. Nossa, temos a agradecer a Deus por todas as nossas bênçãos, por tudo que a gente recebe de graças ao longo desses anos, construindo uma família, tendo a Mariana já com 10 anos e agora a Melissa com um mesinho e já tão sapeca como a Mana, né? A gente está muito realizado, muito felizes. Com tudo de bom que nos acontece. Bom, e eu só tenho a agradecer. Papai tá realizado. Princesa. Agora eu hoje. Tô muito feliz com a chegada da Melissa. Eu não vi a hora de estar com a Melissa e hoje eu tô. Eu tava muito feliz. A Melissa é bem, bem bonitinha e bem fofa também. A Melissa é minha bonequinha e eu amo ela. Listening to our favorite song, I have faith.